Em causa, segundo o sindicato representativo da classe, estão vários compromissos, dentre eles a implementação do plano de cargos, carreiras e salários dos funcionários, que foi acordado com a antiga gestão camarária em 2013, afirmando que faltava apenas a aplicação do orçamento. E esse acordo foi entregue ao Dr. Francisco. E foi uma promessa praticamente que ele fez aos trabalhadores de cumprir com o plano cargo, carreira e salário. E outro restante constante no próprio o acordo celebrado. E ele não fez, faz descaso do assunto nesse exato momento e não sabe se precisar a data do cumprimento. E nós praticamente já até vou utilizar o termo implorar para nos dizer um timing sobre a aplicação ou o cumprimento desse acordo. Fazem descaso do assunto, hoje temos uma Câmara muda e surda. O atual orçamento não contempla nenhum direito dos trabalhadores, nem dos bombeiros municipais, nem do pessoal de saneamento, nem do pessoal da oficina. A cobertura do INPS e o subsídio de risco também fazem parte da agenda reivindicativa desses trabalhadores, que afirmam que neste período de pandemia da Covid-19 não têm tido a assistência necessária. Nenhum kit de proteção, ou seja, a ausência de álcool gel no posto de trabalho. A máscara é trabalhador que está com para de selo para trabalho. Uma situação grave que se acontece na Câmara Municipal. Material de proteção, tudo acordado. É pessoas praticamente estão guardando num container que existe ali na feira, devido ao calor que não tem imenso na praia, que esse material que te serve mais. É que tem respeito para trabalhadores que, em princípio, está trabalhando no meio de cães mortos, porcos, peixes estragados, todo tipo de lixeira. O trabalhador enfrenta aquele trabalho nele, dia a dia, que tem nem condições, nem para pôr sanelinha de frente de limpeza, de higiene de praia. A Câmara Municipal da Praia, num comunicado, afirma que a atual equipa camarária, desde a primeira hora, prontificou-se em ouvir todos os trabalhadores e, desta forma, juntamente com todos os parceiros e dentro dos limites legais, aliado aos limites orçamentais do município, resolver estas questões. Relativamente à implementação do PCSS, questão primordial, diz que é necessário realizar um trabalho recorrendo à base de dados de todo o pessoal e dos respectivos vínculos laborais e tempo de serviço, o que exige preparação, tempo e cuidado, respondendo a uma das críticas do sindicato de que os dados da implementação do PCSS já estava feito em 2020, ficando apenas a questão orçamental por definir. Este considera falsa a afirmação, justificando que constam dos arquivos da Câmara Municipal uma troca de e-mail com o sindicato, informando da existência de uma proposta para a realização de uma consultoria, mas que, com a pandemia da Covid-19 e com a orientação da Direção-Geral da Administração Pública de que estava na forja o novo PCSS, queria substituir a de 2013, foi suspenso como forma a evitar gastos desnecessários.